Olá, estão faltando 11 minutos para o meio-dia. Está começando aqui pela sua TV Descalvados, Canal 8, o seu programa SBT Cáceres. Hoje, ponto facultativo, terça-feira de carnaval. Obrigada pelo carinho da sua companhia. Você que já estava aí esperando a gente, valeu o carinho, valendo a sua participação. A partir de agora, 99995-4907. Esse telefone que está sempre de linha aberta para você, que é o melhor telespectador do mundo. É que eu digo sempre, esse programa é feito para você, por você e com a sua participação, ele fica muito melhor. E estamos, a partir de hoje, no mês de aniversário do seu SBT Cáceres. E a gente quer dar presentes para você. Você que nos assiste, manda um vídeo, conta pra gente por que que você gosta, por que que você assiste, o que que você mais gosta no programa. E você envia esse vídeo no nosso WhatsApp. Seu vídeo vai receber um número de acordo com a ordem de chegada e veiculação aqui no nosso programa. Vamos mostrar o vídeo no programa, ele vai ganhar um número. E no final da promoção desse mês maravilhoso, mês de março, que além de mês de aniversário nosso aqui, um ano de SBT Cáceres no ar, também é o mês internacional da mulher. Você estará concorrendo no final dessa grande promoção a vários prêmios, já temos aí confirmados. Um Vale Gás, lá da Natural e Flash Ultra Gás. Temos também uma tinta, uma lata de tinta, uma lata bem grande, lá da Demais Casa Shop, também nossa parceira aqui, de R$ 189,00. É Glazul, tinta da Suvinil. Presentes que a gente já tem confirmados e vamos também buscar mais presentes para você. Portanto, a gente faz aniversário e você ganha o presente. É só enviar o vídeo para cá, tá? A gente vai ter muita informação para você aqui hoje. Operação da Polícia Federal prende quadrilha que mantinha laboratório de narcotráfico na fronteira com a Bolívia. Você vai ver todos os detalhes dessa grande operação que teve parceria entre as autoridades brasileiras e bolivianas, feita dentro do território boliviano. Período de Piracema nos rios da divisa de Mato Grosso terminou ontem. Hoje a pesca está liberada nos rios da divisa, obedecendo aí vários critérios, né? Com certeza a gente está passando a informação completa para você aqui hoje. Hoje vamos falar um pouquinho também sobre a campanha da Fraternidade 2022, que será lançada pela Igreja Católica amanhã. E para falar sobre a campanha da Fraternidade, sobre a quarta-feira de cinzas e toda a programação, nós receberemos aqui amanhã a presença do pároco da Catedral São Luís, o padre Jair Fante, que estará conosco aqui amanhã, já confirmou a entrevista. Na quinta-feira, teremos entrevista da secretária municipal de saúde, Elis Fernanda de Melo Silva, para responder os seus questionamentos, tá? Você, tendo perguntas, já pode estar mandando, a gente já está selecionando. Imposto de Renda 2022. Você vai conferir hoje o prazo para declaração e novas regras. Você vai ver que um jovem aqui em Cáceres tentou um suicídio após esfaquear o próprio tio. Tudo isso e muito mais logo após o break comercial para você. Na Natural Ultra Gás, você encontra toda a qualidade do gás Ultra Gás e da água mineral Lebrinha. Ligue agora e receba aí na sua casa, ou se preferir, compre com o caminhão do gás e da água mineral, passando todos os dias aí no seu bairro. Para mais informações, ligue agora 3223-0000 ou 99618-0000. E para você, comerciante, na Natural, você encontra toda a linha de pets e descartáveis da Lebrinha, com o menor preço da cidade. Ligue agora e aproveite 3223-0000 ou 99618-0000. Quer passar momentos agradáveis ao lado da pessoa amada em um lugar sofisticado com muito requinte? Motel Six Sabe é o lugar ideal. Temos apartamento simples, apartamento luxo, suíte hidromassagem e a famosa suíte presidencial. Todos apartamentos decorados para momentos especiais. Temos todos os produtos de sex shop, cremes, fantasias e muito mais. Passe momentos que serão inesquecíveis. O Motel
você que sabe, está na Avenida dos Aviadores, bem próximo à cidade universitária. Motel Você Que Sabe, onde o amor acontece. Se você é aposentado ou pensionista do INSS e ainda não fez empréstimo para descontar no seu benefício, e está aí parado pensando como é que vai realizar aquele sonho de construir a casa própria ou reformar a casa própria, comprar uma moto ou um carro ou até mesmo ajudar um filho, saiba que existe uma oportunidade de crédito esperando por você. Empréstimo rápido, sem burocracia, liberação imediata, sem consulta ao SPC e Serasa e o melhor, aquelas parcelinhas que cabem no seu bolso. Então nos chame agora no WhatsApp 65 99954 0562 e faça sua simulação de crédito. Estamos esperando por você. Estão faltando agora só 5 minutos para o meio-dia. Eu já disse hoje que é um prazer estar com você aqui de segunda a sexta. Pois é, então estou dizendo gratidão, é um prazer ter a sua companhia, contar com a sua parceria. Você que é o nosso melhor telespectador, carinho especial para você nas comunidades vizinhas a Cáceres, para você aqui na nossa princesinha do Paraguai, que está, nosso Rio Paraguai está cada dia mais lindo, né? Está até bufando de água, muito lindo. E também para você que está passeando em Cáceres, de repente veio rever a família, com todos os cuidados, né? Ainda estamos aí em uma pandemia de Covid-19. Seja muito bem-vindo e acompanhe aqui o nosso SBT Cáceres. Mande a sua mensagem, diga de onde você está vindo, de onde você está vindo passear, rever a família. É muito fácil servir à vista. Todos querem fazê-lo, procurando o apreço dos homens. Difícil, porém, é servir às ocultas, sem o ilusório manto da vaidade. Chico Xavier, uma lição para a gente, né? Quantas pessoas que buscam fazer a caridade, tá lá entregando a cesta básica para uma família que está passando necessidade, tá, um monte de câmera em cima, gravando para botar em rede social, para divulgar, para dizer, olha, eu faço caridade, né? Sempre com fim político lá na frente, né? Geralmente é isso. E esse ano a gente tem que prestar atenção. Esse ano tem campanha, esse ano tem eleição. É, temos que saber votar. A gente sempre diz isso. E você, jovem de 16 anos, tire o seu título, até maio você tem para fazer isso. Tire o seu título, vote, ajuda a escolher o futuro do nosso país. Porque quando você deixa de votar, você delega esse poder de eleger os seus representantes a outras pessoas. E só votando corretamente a gente consegue ter o retorno em políticas públicas de qualidade, em benfeitorias no seu município, isso em nível federal, estadual e municipal. A gente tem que saber escolher. E por falar em municipal, a gente vai votar esse ano. Sim, nós vamos escolher representantes aqui de Cáceres para que componham a Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso a partir de janeiro do ano que vem. Então é importante, analise os candidatos, vote em gente que tem compromisso com a nossa cidade, que tem história aqui. Chega de votar em aventureiro, gente que vem só para buscar o voto na época da eleição, depois passa direto, né? Passa pela nossa princesinha do Paraguai e nem olha direito para cá. Então esse tipo de candidato não merece seu voto, não. Vamos votar em gente comprometida com Cáceres, gente de Cáceres, porque aí sim nossa cidade terá um lugar de destaque lá entre os 24 componentes da Assembleia Legislativa do Estado de Mato Grosso. Bom, vamos começando com informação agora, informação de fato na sua tela. Estou esperando a sua mensagem, tá? Nosso celular está de linha aberta para você. Operação da Polícia Federal prende quadrilha que mantinha laboratório do narcotráfico na fronteira com a Bolívia. A polícia disse que essa era uma das maiores estruturas usadas para o refino de cocaína já desarticuladas na região. Local tinha um sofisticado sistema de internet via satélite, rádios comunicadores, depósito de combustível, além de pista de pouso. A operação da Polícia Federal prendeu uma quadrilha que mantinha um laboratório do narcotráfico na região de fronteira com a Bolívia, localizada a poucos quilômetros de Comodoro, nesta segunda-feira, dia 28.
O local foi destruído pelos policiais. Além da Polícia Federal de Mato Grosso, participaram da Operação Guaporé, a Polícia Boliviana, o Grupo Especial de Fronteira GEFRON e a Coordenadoria Integrada de Operações Aéreas, CIOPAER. O laboratório destinado ao refino de cocaína, segundo a polícia, foi montado dentro do Parque Noel Kempf, em área localizada a cerca de 1.800 quilômetros da fronteira do Brasil. Abre aspas. Trata-se de uma das maiores estruturas empregadas para o refino de cocaína já desarticuladas na região, em um meticuloso trabalho desenvolvido através da operação. Abre aspas. Trata-se de uma das maiores estruturas empregadas para o refino de cocaína já desarticuladas na região, em um meticuloso trabalho desenvolvido através de cooperação entre forças policiais do Brasil e da Bolívia, fecha aspas, informou a Polícia Federal. No local, os policiais encontraram um colombiano, dois bolivianos e um brasileiro, que foram presos em flagrante. Todos foram encaminhados para Santa Cruz de La Sierra. A polícia também apreendeu uma grande quantidade de material usado para o refino, equipamentos como destilador e um potente gerador, enterrado no subsolo do local, além de uma grande quantidade de cocaína. De acordo com a polícia, estima-se que o laboratório teria capacidade de refinar aproximadamente 2 toneladas de drogas por semana. E falando desse assunto aí ainda, a Polícia Federal informou também que o laboratório usado pelos traficantes era muito bem equipado, possuía uma grande quantidade de materiais. Os policiais encontraram sofisticado sistema de internet, via satélite, rádio, comunicadores, depósito de combustível, diversas redes em uma espécie de dormitório, televisão, geladeira, fogão e até um refeitório completo. Próximo ao local, havia 2 pistas de pouso, sendo uma aparentando ter sido inaugurada há pouco tempo. A refinaria possuía 2 acessos, um pelo rio Guaporé e outro pelo córrego lá da Bolívia mesmo, da localidade. Então, por isso recebeu aí o nome da operação, de Operação Guaporé. Nós vamos agora mostrar que uma telespectadora nossa, e a gente agradece quando faz a provocação e a gente vai buscar a resposta. Às vezes a gente até demora um pouquinho, porque depende de uma autoridade ou outra para nos dar a resposta. Foi o que a nossa equipe foi fazer na 4ª Siretran em Cáceres, falar com o chefe da unidade sobre uma pergunta que diz assim: é verdade que na Siretran está fazendo parcelamento no cartão de crédito? Tem como verificar para mim? Aí a resposta para você, obrigada pela participação. Muito bem, uma boa notícia para os condutores de veículos do estado de Mato Grosso. A partir de agora, o IPVA e outras multas poderão ser pagas em até 12 vezes. E sobre esse assunto, conversa agora com o Manuel Filho, que é o chefe da 4ª Siretran, aqui no município de Cáceres. Manuel, como é que funciona esse parcelamento? Primeiramente, bom dia a você, Rony, bom dia a todos os telespectadores. Esse parcelamento funciona de uma forma muito simples, né? Nós temos aqui 3 empresas aqui junto ao Detran, que está dentro da nossa unidade, né? Onde, para atender melhor a população, né, nós estamos parcelando todas as dívidas junto ao Detran, né? Parcelamos em 3 vezes, né, em 3 tipos de cartões, se caso não atingir o limite, para que possa facilitar mais para o usuário. Bem, qual o primeiro passo para o usuário? Tem que procurar aqui a 4ª Siretran. Exatamente. Nós temos 3 empresas, como eu havia já citado, né, na fala anterior. Nós temos 3 empresas, temos 3 pessoas aqui que estão aptas, que vão fazer o parcelamento para o cidadão, não é isso? Para que ele possa estar realizando seu pagamento da melhor forma que ele achar acessível para ele. Bem, as pessoas já podem procurar o órgão? Sim, sem dúvida nenhuma. Nós estamos de segunda a sexta aqui, né, para melhor atender a população. Pode vir, está tirando suas taxas e está parcelando. Com relação também, Manuel, as dívidas ativas. Também, parcelamos tudo, né? Nós temos aqui as pessoas credenciadas que estão junto a gente aí, são parceiros, né? Que está aí para atender melhor e parcelar também. Todas as dívidas do Detran em geral, Rony, tudo, tá? Agora, é uma forma de facilitar para os condutores de veículos.
Sem dúvida nenhuma, nós sabemos que tivemos esse período de pandemia aí, né, e sabemos que a dificuldade financeira ficou para todo mundo. Com esse motivo, nosso governador do estado procurou fazer essa parceria, não é isso? Manoel, com relação ao atendimento, é preciso a pessoa agendar o atendimento? Não é preciso, para vir fazer o parcelamento não é preciso agendar, chega ali na porta, fala, olha, eu vim fazer o meu parcelamento, automaticamente qualquer servidor aqui irá direcionar para uma das moças que estão atendendo aqui no guichê, para uma das empresas que está representando o Detran nesse tipo de parcelamento. Bem, até quando segue esse parcelamento? É por tempo indeterminado, nós estamos aqui, né, para atender. O que for para facilitar para o cidadão está sendo feito, né? O governador está procurando sempre procurar priorizar o cidadão. Bem, esse processo ele envolve carro, motocicletas? Tudo, veículos automotores, tá ok? Agora 12:05, muito boa tarde para você que está aí nos acompanhando, está almoçando? Ótimo apetite, continue conosco, porque aqui não tem feriado, né? Nem ponto facultativo, aqui a gente trabalha todos os dias para levar a informação para você de segunda a sexta. Boa tarde, Márcia Paz. Na Rua dos Benzedores, no bairro Jardim do Trevo, não tem iluminação pública. Sabe por quê? Porque aconteceu depois que um caminhão quebrou dois postes na rua neste último mês. Está tudo no escuro, Silvio. Vamos encaminhar essa informação lá para a ouvidoria da prefeitura, porque o Rony está me dizendo que quem é responsável nesse caso é a prefeitura. Então encaminha lá e a gente vai fazer o mesmo também para a ouvidoria. 999926354 é o número para você encaminhar, é o WhatsApp, tá? Quero mandar um alô muito especial para minha amiga Marlene, lá no Jardim das Oliveiras. Acabou de gravar o vídeo para concorrer aos presentes do mês de aniversário do SBT Cáceres. Ficou ótimo, Marlene. Amanhã a gente vai estar mostrando aqui. Você manda hoje, a gente veicula amanhã, porque temos que copiar o vídeo, tá? Manda um abraço para os filhos Eligiane, Tiago, esposo Manuel, Irão, Nora, Daiane, genro Gustavo. Aniversário da Suzelei hoje. Suzelei, parabéns, felicidades para você. Muitos anos de vida. Marlene, obrigada pelo vídeo. Aqui é do Jardim Universitário. Manda um alô para Dona Maria, para Juliana e para o Vitor. E também para o Eduardo. Obrigada a todos vocês aí acompanhando a gente. Minha amiga Carmencita e família também no Vila Irene, todos do Vila Irene. Um alô especial para a Márcia Ramos e toda a sua família. Também a todos aí no Espírito Santo, tá acompanhando a gente. Manda um alô para Alcileia, auxiliadora, José Luiz, a Thaís, que está mandando, obrigada pelo carinho, tá? Contando com a sua audiência sempre. Sou Manuel, gostaria que você mandasse um alô para minha esposa Darcileide. Darcileide, um alô para você, quem está mandando é o esposo Manuel. E agora, você pensa em qualidade de vida? Então você já sabe, Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Pensou em qualidade de vida e economia? Então você pensou em Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Faça o seu plano ainda hoje. Você e sua família terão descontos especiais em farmácias, laboratórios, médicos e diversos segmentos do comércio na cidade. Faça o seu plano empresarial ou pessoa física. Vá na Multivida Assistencial, que fica localizada na Avenida 7 de Setembro, número 250, ao lado do Memorial Parque dos IPs. Ou ligue e peça informações pelo telefone 3223-3593. Multivida Assistencial e Parque dos IPs. Sempre pensando em você e em toda a sua família. Márcia, eu gostaria de mandar um alô aqui para minha sogra Margarida, para o meu sogro Manuel, para o meu marido Renato. Quem está mandando o alô é a Lisandra. Lisandra, obrigada pelo carinho. Por falar em Lisandra, um alô para a minha amiga Elisandra, aí no bairro Jardim São Luís da Ponte, também para Silvana e família, para a Dulcângela, Ivan e toda a sua família também, a Lourdes. Obrigada pela audiência. Nós vamos para o intervalo comercial. No próximo bloco, você vai ver que um jovem aqui em Cáceres tentou suicídio após ter esfaqueado o próprio tio. Você vai ver também que a Piracema, nos rios da divisa de Mato Grosso, foi encerrada ontem o período de Piracema, hoje a pesca já está aberta. E uma reclamação dos moradores do bairro Coab Nova, aqui em Cáceres. Nossa equipe esteve lá ontem atendendo a solicitação de um grupo de telespectadores e vai mostrar do que eles estão reclamando, tá? Os moradores estão se queixando e por que chamaram a nossa equipe.
Você vai ver também tudo sobre o Imposto de Renda 2022. É um instantinho só, a gente volta já já. No Supermercado Miura, você encontra seções de mercearia, padaria, açougue, higiene, perfumaria, presentes, lingerie, artigos de cama, mesa e banho, bijuterias, brinquedos e artigos de jardinagem. Diariamente temos pizza e o delicioso pão francês. Toda quinta-feira, frutas e verduras da melhor qualidade e com o melhor preço da cidade. Nos finais de semana, sensacionais promoções. Venha conferir nossos preços. Supermercado Miura. Tradição, qualidade e preços baixos. Clássico, moderno ou esportivo, seja qual for o seu estilo, a ótica e acessórios está repleta de novidades em óculos de grau e de sol com 100% de filtro ultravioleta. Trabalhamos com todos os tipos de lentes para os seus óculos. Temos técnicos especializados para aviar sua receita médica. Ótica e acessórios, aceita suas compras no crediário próprio, no cartão Visa e Mastercard. Ótica e acessórios, duas lojas no coração da cidade, uma na Comandante Balduino 269B e a outra na Coronel José Dulce 216, ao lado do Banco do Brasil. Nada é mais importante que a sua saúde. A Farma Fórmula é uma farmácia magistral. Suas formulações são personalizadas e com total segurança. Encomende as fórmulas que deixam seu dia a dia melhor. Preparamos formulações sob medida para as mais diversas necessidades. Seu medicamento ou suplemento de uso contínuo terminou? Conte com a gente para garantir a continuidade de seus tratamentos que não podem parar. Trabalhamos também com medicamentos naturais. Farma Fórmula. Com a gente, todo cuidado personalizado é muito. Rua da Tapagem, Centro. Fone 3223-0201. Agora, 12:11, terça-feira, primeiro dia do mês de março, né? Mês de março já chegando aí e com o tempo um pouco fechado, né? Hoje ainda você vai ver a previsão do tempo. Até o IMET até divulgou um alerta laranja para Mato Grosso e outros estados para chuvas muito fortes nesses dias, tá? Veja agora, após esfaquear tio, jovem tenta o suicídio tentando se jogar de poste de alta tensão em Cáceres. O homem foi preso na manhã de ontem depois de esfaquear seu próprio tio no bairro Jardim Paraíso, aqui em Cáceres. Familiares contaram à polícia que o sobrinho, de posse de uma faca, teria esfaqueado o tio de 24 anos. Os golpes atingiram as costas da vítima, que foi socorrida pelo corpo de bombeiros. Após os golpes, o suspeito subiu em um poste de alta tensão, tentando tirar sua própria vida, mas acabou se entregando e foi preso. Um alô especial para a missionária Joanice. Já gravou o vídeo, mandou para a gente também. Amanhã vamos colocar no ar. Ótimo vídeo. Obrigada, missionária, pelo carinho, pela consideração. A gente não é nada nesse mundo se não fizermos pelo outro, né? Sempre pensei assim e fico muito feliz por ter voltado a ter oportunidade de fazer esse jornalismo. O jornalismo que enxerga o ser humano, que estende a mão ao próximo. Isso é muito importante. Não nós, a gente é apenas um elo de ligação entre quem está precisando de ajuda e quem pode ajudar. E a gente é muito grata, muito mesmo, a Deus, primeiramente, né? Porque nada acontece sem a vontade dEle, por termos voltado e por termos sido tão bem acolhidas, tão bem recebidas aqui na nossa cidade. E por isso, eu acredito que a missão minha aqui, o nosso propósito aqui, é justamente fazer pelo próximo, é fazer um jornalismo que dá voz a nossa população. Sou muito grata à direção, Ricardo e André Henrique, aos meus colegas de trabalho. Na realidade, isso aqui é resultado de um trabalho de equipe. Uma equipe, assim, é como um trabalho de formiguinha. Cada um faz um pouco para o resultado estar aqui para você. A gente sempre tentando fazer o melhor para você, que merece todo o nosso carinho, todo o nosso respeito. Período de Piracema em Rios de Mato Grosso terminou ontem, segunda-feira. A Secretaria Estadual de Meio Ambiente, SEMA, alerta que mesmo durante a temporada de pesca nesses rios da divisa, devem ser seguidas as regras de cota de pescado, medidas dos exemplares e espécies protegidas.
A pesca é proibida nos rios das bacias hidrográficas do Paraguai, Amazonas e Araguaia-Tocantins, em Mato Grosso, entre o dia 1º de outubro e 31 de janeiro de 2022. Já nos rios de divisa, o calendário de defesa da piracema seguiu até o dia 28 de fevereiro. A piracema é o período do ano em que os peixes nadam contra a correnteza na direção da nascente para a reprodução. O Conselho Estadual de Pesca, CEPESCA, antecipa em um mês o período proibitivo, comparado com o período adotado em outros estados, que geralmente se inicia em novembro e segue até fevereiro. A medida dos peixes que podem ser retirados dos rios depende da espécie e da bacia hidrográfica em que está localizado o rio. O objetivo principal é garantir que os peixes fora da medida permitida permaneçam e possam se reproduzir no período da piracema. As medidas mínimas dos peixes podem ser consultadas de forma fácil na carteira de pesca. A Secretaria Estadual de Meio Ambiente, SEMA, alerta que mesmo durante a temporada de pesca, devem ser seguidas as regras de cota de pescado, medida dos exemplares e espécies protegidas. Além disso, os pescadores amadores precisam ter a carteira emitida pela SEMA. Sem o documento, a pesca é considerada ilegal, com a apreensão do pescado, barco, petrechos, multa e até detenção. A quantidade de peixes que pode ser retirada dos rios é de 125 quilos para um pescador profissional e para a categoria amadora, com a carteirinha, 5 quilos. Quando é flagrado de posse de peixes acima dessas quantidades, a multa pode variar entre R$ 500 a R$ 10 mil, com acréscimo de R$ 20 por quilo de pescado. O uso de petrechos proibidos, como a rede, configura pesca predatória. É possível identificar quando um peixe foi retirado do rio por uma rede de pesca ou armadilha. O peixe fica com uma característica chamada de malhado. Esse tipo de pesca é proibida, pois retira dos rios uma grande quantidade de peixes de todas as espécies e medidas. Agora, 12:16. Quero mandar um alô muito especial para vocês da Coab Nova e agradecer a confiança. Um grupo de telespectadores entrou em contato conosco pedindo à nossa equipe de reportagem que fosse até a Coab Nova, que eles queriam fazer uma reclamação. Nossa equipe esteve lá, nosso repórter Rony Garcia, repórter cinematográfico Michael Douglas, e registraram as reclamações da população. Veja. Isso mesmo, Márcia, a população aqui do bairro Coab Nova reclama com uma certa razão. Veja só a situação que se encontram as ruas aqui do bairro Coab Nova, em especial a rua Madeval. O asfalto praticamente já não existe, vejam só. É terra pura, né? As pessoas reclamam aqui, principalmente quando chove. Fica toda alagada e realmente difícil o acesso aqui das pessoas passarem para ir para o trabalho, para ir para a igreja, as crianças ir para a escola. Realmente fica bastante difícil a situação dos moradores aqui do bairro Coab Nova. Como já disse, a rua Madeval. A professora Rosali, ela assinou nossa equipe de reportagem. Viemos aqui conferir de perto, dona Rosali. Infelizmente, a situação já se agrava por um bom tempo. A rua aqui da Coab Nova. As ruas, na verdade, né? Verdade. As ruas estão intransitáveis. Precisaram de melhoria, de reparo. Como a gestão de Eliane, ela está fazendo uma boa administração. Então, nós recorremos, SBT Repórter, para vir aqui. Precisamos de qualidade de vida, tá? E merecedores que nós somos da Coab Nova. Obrigado. Então, Rosali, realmente a situação, principalmente se complica em função das chuvas que quando cai aqui, realmente fica intransitável aqui as ruas do bairro, né? Também. É uma lógica isso aí, mas também é um descaso muito grande. Como agora nós temos uma prefeita, não é puxar saco dela, está fazendo uma boa administração. Então, Eliane, se você ouvir essa reportagem, olhe com um bom olhar para a Coab Nova. Tá certo, obrigado. Vou começar com alguns moradores aqui, Michael. O seu Cícero também é morador aqui já há muitos anos, seu Cícero. E é só um cada dia que passa, pior aqui as condições das ruas aqui da Coab Nova. É porque o pessoal aqui só vê a gente só quando vem pedir voto. Aí some, não vem mais ninguém. Aí nós ficamos prejudicados, né? Porque aí rua não tem nem condições de você sair com o carro, tem que estar... Você mesmo aterrando, fazendo alguma coisa. Agora a gente percebe que é praticamente todas as ruas do bairro da Coab Nova. Todas. Aquela de lá, não, vocês forem lá, vocês vão ver, nem carro passa mais.
O pessoal estão jogando guarda-roupa velho em tudo. Lá no meio da... Nome da senhora? Elza. Dona Elza, como que a senhora está vendo a situação aí das ruas do bairro? Está péssima, né? Precisa das pessoas olhar mais por nós, né? Que nós estamos precisando. Tá? Ninguém passa mais, entendeu? Uhum. Só morador aqui há muitos anos também. Está precisando de ajuda. Você diz que vem, que alguém vem, um vereador, alguém, e vê as ruas como aqui está, não é verdade? É só isso que eu tenho a falar. Obrigada, viu? Nome da senhora? Meu nome é Márcia, sou moradora aqui da rua. Como está vendo a situação das ruas, hein? Ah, é difícil, né? Porque às vezes os carros, para desviar do buraco, é perigoso, né? A gente às vezes está aqui na rua, pode bater na gente. Além do mais, os buracos ficam cheios d'água na época da chuva, dá muito pernilongo aqui na rua, que é bem arborizada, né? Fora a água que acumula. E danifica os carros, né? Às vezes tem que fazer a manobra, recuar um pouco para o carro que vem passar por conta dos buracos. A outra rua de lá também está intransitável. E já faz muitos anos aqui que essa rua está assim com esses buracos. A tendência é só ir aumentando, né? A gente muitas vezes coloca concreto, mas a chuva vem e carrega os concretos, né? Os entulhos que coloca para dar uma aliviada para poder passar. E essa é a nossa situação aqui. Além de outras coisas também, né? Além do asfalto, aqui lá embaixo juntava muita água, a água vinha quase que a segunda casa, por conta dos bueiros entupidos. Inclusive eu solicitei também lá para desentupir aquele bueiro lá. E tem uma árvore aqui muito grande, tem que cortar ela, então eu tenho que ir lá solicitar para vir cortar essa árvore que entope os bueiros. E aí tem que cortar ela, que ela está muito grande. Mas é essa a situação da gente aqui. A gente tem reconhecido, né, o trabalho da prefeita. Ela tem sido uma prefeita que realmente tem olhado para a população. Nós sabemos que a necessidade é muito grande, né? Mas pedimos a ela que encarecidamente ela volte o olhar aqui para a Coab Nova, né? Que está sofrendo muito, principalmente essas ruas aqui embaixo. São as ruas mais danificadas, inclusive a nossa. É isso que eu tenho a dizer. Então, moradores da Coab Nova, a gente agradece o carinho da audiência, da parceria, a confiança no trabalho da equipe do SBT Cáceres. E queremos reiterar aí a confiança que a gente tem nessa administração. Conforme os moradores disseram aí, a prefeita Eliane está fazendo sim um bom trabalho. O secretário Wesley Souza, que é o secretário de Infraestrutura e Logística, trabalha muito. Trabalha ponto facultativo, feriado, até domingo o secretário trabalha. Mas a gente sabe que isso tudo que está acontecendo agora, a situação dessas ruas da Coab Nova, isso aí é falta de manutenção, é falta de trabalho lá atrás, na gestão passada. Então, os moradores têm essa ideia, têm esse conhecimento, esse entendimento, que é preciso fazer. E é, sim, preciso fazer. Nós pagamos impostos e esses impostos têm que ser revertidos à população. É assim que trabalha uma administração séria, uma administração comprometida. E a gente sabe desse comprometimento da prefeita Eliane Liberato Dias e toda a sua equipe. Então, assim que passarem as chuvas, conforme o secretário Wesley nos disse esses dias, já há um cronograma de muitas obras a serem feitas. Há obras sendo executadas já, mesmo no período chuvoso. Eu acredito, por tudo que a gente conversa com a prefeita Eliane, que a gente conversa com o secretário Wesley, é que Cáceres será literalmente um canteiro de obras assim que terminarem as chuvas, assim que passar esse período chuvoso. E a gente sempre deixa claro, quando a gente conversa tanto com o secretário quanto com a prefeita, que a gente está aqui para cobrar, porque a gente está aqui para ser a voz da população cacerense, para dar voz às suas reivindicações, você que precisa ser ouvido, você que precisa que intermedie uma situação aqui ou ali. A gente tem feito isso graças a essa parceria. O trabalho com credibilidade, com responsabilidade, é fazer as coisas sem sensacionalismo, checando sempre as fontes, as veracidades, porque a gente tem que fazer, a gente tem que ser responsável por aquilo que a gente fala. Da mesma forma que eu tenho que me preocupar como eu me dirijo a você que me assiste, eu também tenho que me preocupar com o que eu falo aqui. Tenho que procurar embasamento, tenho que procurar ter certeza daquilo que eu falo. Foi assim na reportagem lá com aquela telespectadora que confiou na gente a denúncia lá sobre a extorsão na Bolívia.
Várias pessoas pediram contato para veicular a matéria, só que não foi nos permitido passar. Ela pediu sigilo e a gente respeita o direito do telespectador. Se você me mandar uma denúncia agora, fala, Márcia, eu não quero que cite meu nome, eu não quero que você me exponha. Lógico que a gente não vai te expor. É como a Marta mandou uma mensagem agora agradecendo uma determinada situação que ela só ficou sabendo de um direito que ela tinha através da entrevista com o vereador Landinha, que é a última entrevista. E ela foi atrás e deu certo e está agradecendo. E a gente fica muito feliz com isso. Márcia, quero agradecer essa pessoa que mandou aquela mensagem ontem. Minha amiga, quero dizer para você que vai ser uma linda festa em comemoração ao Dia Internacional da Mulher. Cada mulher que comparecer na praça do bairro Cidade Nova e comprar sua cartela, já leva o seu presente. Vamos lá, mulheres, e tem mais, vai ter também palestras para as mulheres. Essa mensagem é da Virgínia, Virgínia Ferreira, ela que é presidente do bairro Cidade Nova. Vai ter uma grande festa lá no próximo sábado, respeitando todas as medidas de biossegurança. É na praça, é ambiente aberto, tem vários prêmios. A Virgínia, inclusive, se comprometeu conosco de trazer, de mostrar os prêmios. Eu só sei que o primeiro prêmio é dinheiro, dinheiro vivo. Então, você compra a sua cartela. Virgínia, vou tomar a liberdade de sortear 3 cartelas na próxima sexta-feira, tá ok? Você autoriza, né? Então já deixa 3 separadas, aí a gente vai, separadas, a gente vai sortear na próxima sexta-feira aqui para os nossos telespectadores. Mas você vai ter que dizer que vai nessa grande iniciativa da Virgínia, que é uma lutadora, assim como Marcelo Renato e outros presidentes de bairro que são expressivos, que trabalham pela sua comunidade. Então, no próximo sábado, já sabe, o compromisso à noite é lá na Praça do Jardim Cidade Nova. E você que mandar mensagem a partir de agora, só no horário do programa, tá? Que a gente vai copiar tudinho para sortear na próxima sexta-feira aqui, tá? 3 cartelas do show de prêmios lá da festa, lá da Virgínia. Um carinho muito especial para você que está aí acompanhando a gente, mandando vídeo. Já tem gente mandando o vídeo. Não manda mensagem para mim agora em áudio, não tem como ouvir, tá? Minha querida Márcia, bom dia, com a paz de Cristo. Bom dia, minha querida amiga Carmencita. Carmencita que faz aquele cafezinho delicioso lá na Fisiocor. Carmencita, hoje ela está mandando a foto de uma menina linda aqui. A gente, as fotos que mandarem hoje a gente tem que exibir amanhã, porque tem que copiar agora, né? A gente está... O Maicon está se desdobrando aqui para dar suporte para a gente lá na ilha de edição, porque o Derivaldo saiu em férias ontem, né? Está curtindo as merecidas férias aí. Tá, e uma pessoa que mandou a foto. Quero comunicar, só avisar para vocês. Missa de sétimo dia, para anunciar, você tem que falar primeiro com o nosso departamento comercial ali, com o administrativo, tá? Com o Lúcio Furtado. Não tem como você me mandar agora e eu já falar. Tem que... Também, animais desaparecidos, animais encontrados, você tem que falar com o Lúcio primeiro, tá? A nossa parte aqui é só jornalismo. Um carinho muito especial, você que confiou na gente, obrigada pelo carinho. Esse cantão colocou o cartão Ser Família, que vai ser aprovado de novo. Esse cartão que a prefeitura liberou, mas está o nome do meu filho. Passa o número do Ganha Tempo para mim. Olha, eu vi realmente uma matéria, nem perdi o tempo em abrir, porque veio de uma fonte que eu não confio. Então, com o nome de beneficiários do Ser Família Emergencial, dando conta de 400 famílias aqui que recebem. Não chequei a veracidade, vou encaminhar amanhã para o setor responsável da prefeitura, que é a Secretaria de Assistência Social, para saber se procede realmente, que se a prefeitura realmente liberou esses nomes para que fossem veiculados. Boa tarde, aqui no bairro Jardim Celeste, na rua São Mateus, tem um cano estourado faz dias. Peço para a autarquia Águas do Pantanal dar uma olhada lá, obrigada. Daqui a pouco a gente passa lá para o nosso amigo Sidney e com certeza ele vai verificar para você. Olha, está chegando muito vídeo aqui, que maravilha. Nosso telespectador é maravilhoso, né? Gostaria de saber se vai demorar sair o programa Casa Verde e Amarela.
Eu acho que não, porque as autoridades estão buscando esse programa para que Cáceres seja incluída no programa. Porque a prefeita está procurando, o deputado estadual Maxi Rossi também está nessa luta aí para trazer para cá as casas do programa Verde e Amarela. Minha Casa Minha Vida, que só mudou de nome, né? Não mudou mais nada além disso. Mas estão sim tentando. E assim que der ok, você pode ter certeza que com o maior prazer a gente vai divulgar aqui, tá? As inscrições, prazo, onde se inscrever, tá? Pode ter certeza disso. Mas agora eu quero falar para você que precisa de dinheiro. Acho que todos nós precisamos, né? Quer um dinheiro urgente aí para pagar uma dívida, saldar uma situação? Então já sabe, Crede Cáceres é o lugar certo para você ir. Olá, tudo bem? O meu nome é Marileide e eu quero te explicar como funciona a antecipação do seu FGTS. Nós antecipamos até 7 saques aniversário do seu saldo de FGTS. Agora você pode estar se perguntando o que é saque aniversário. Saque aniversário é uma opção que você pode fazer no aplicativo chamado FGTS. Nessa opção de saque aniversário, o trabalhador ele opta em receber um percentual mínimo do seu saldo de FGTS todo mês do seu aniversário. Só que conosco você não precisa esperar chegar o seu aniversário para antecipar o seu FGTS, porque nós antecipamos até 7 saques aniversário do seu saldo de FGTS. Ou seja, nós antecipamos 7 anos do seu saldo de FGTS. Então, o primeiro passo para você saber se pode fazer essa antecipação é baixar o aplicativo chamado FGTS no Play Store de celular e saber se você tem saldo de FGTS, um valor mínimo de R$400, já dá para antecipar, e nos chamar no WhatsApp e passar o valor que você tem de saldo de FGTS. Em seguida, nós vamos fazer o seu atendimento e passar a simulação de valores. O nosso telefone para fazer a simulação de antecipação de FGTS é o DDD65 99954-0562. É crédito rápido, com uma hora já cai na sua conta bancária, sem burocracia e não compromete outras linhas de crédito. Então estamos te aguardando nesse número para poder fazer a sua simulação. Agora, 12:30. Imposto de Renda 2022. Confira prazo para declaração e novas regras. Saiba como será feita a declaração do Imposto de Renda 2022. Datas para os pagamentos das restituições também já foram liberadas. Além do Carnaval, o começo do ano costuma ser marcado pela declaração do Imposto de Renda IRPF. Algumas regras mudaram para este ano de 2022 e novidades ocorrerão na restituição. Por isso, confira os principais detalhes da declaração do Imposto de Renda 2022. Lembrando que a declaração é obrigatória para quem entra nos requisitos estabelecidos pelo governo. Ao não cumprir as determinações, a pessoa pode cair na malha fina, pagar multas e até ter outros problemas na justiça. Quem tem que declarar o Imposto de Renda 2022? Deverá ser declarado por quem faz parte de ao menos um dos grupos que eu vou citar agora. Pessoa que teve rendimentos tributáveis acima de R$ 28.559,70 no ano passado, 2021. Quem recebeu rendimentos isentos, não tributáveis ou tributados exclusivamente na fonte, desde que acima de 40 mil também no ano base 2021. Pessoa que exerce atividade rural e obteve receita acima de R$ 142.798,50 no ano passado. Quem possuía propriedade ou direito de bens acima de 300 mil, isso até o dia 31 de dezembro de 2021. Pessoa que ao longo do ano de 2021 obteve ganhos com alienação de bens ou direitos ou que fez alguma operação na Bolsa de Valores e similares. Pessoa que ganhou isenção de imposto na venda de imóveis residenciais com ganho de capital, mas que depois comprou outro imóvel dentro do prazo de 180 dias.
tudo deve ter ocorrido em 2021. Prazo para a declaração do imposto de renda. Presta bem atenção para você não ficar em dívida com o leão. De acordo com a Receita Federal, o prazo de declaração do imposto de renda começa no dia 7 deste mês, dia 7 de março, e termina no dia 29 de abril. O primeiro lote da restituição está programado para o mês de maio. Ao contrário dos anos de 2020 e 2021, que tiveram uma prorrogação dos prazos por conta da pandemia, em 2022 já foi informado que as datas não serão ampliadas. Por isso, recomenda-se que o cidadão não deixe para declarar nos últimos dias, pois o sistema costuma ficar mais congestionado. A declaração poderá ser feita por meio de programa de declaração do imposto de renda ou no aplicativo feito para isso. Ambos só serão liberados no dia 7 de março. Mais informações podem ser obtidas no site da Receita Federal. Daqui a pouco a gente passa para você os prazos da restituição, tá? Vamos ler mais umas três mensagens aqui, tá, Maicon? Daí a gente já vai para o nosso intervalo. Ah, o nosso amigo Landinho acompanhando. Obrigada pela audiência aí ao vereador Landinho, também à doutora Cláudia. Estão mandando uma mensagem aqui. Prefeitura, já falei sobre esse assunto, tá? Não é um site que eu não costumo buscar informações nele, tá? Boa tarde, Márcia. Aqui é Cleonice de Almeida. Eu quero participar da cartela com você, sorteado. Já vai seu nome para lá, tá, Cleonice? À tarde eu já anoto tudo. Carmencita, obrigada. Hoje a minha netinha Alice está completando mais um ano de vida. Parabéns para ela, com muita saúde, paz, felicidades. Deus a abençoe hoje e sempre na sua vida, Alice. Beijos da vovó Carmen, do vovô Anísio e de toda a família. Um carinho especial para você, Alice. Felicidades, que menina linda. Quero participar da promoção aqui também. Se for do aniversário do programa, você tem que gravar um vídeo, tá? E vários vídeos estão chegando para a gente fica muito feliz com isso. Boa tarde, Márcia. Quero saber da Secretaria de Saúde quando vai ter remédio no posto de saúde, os exames que marquei em 2021 e até agora. Célia, daqui do Vitória Régia, médico cardiologista, marquei já faz um mês e nada. Será que tem? Tá, não, mensagem eu costumo amenizar na hora de ler, porque a gente sabe da dificuldade, mas a gente também busca para você. Manda para mim o pedido lá, o protocolo, que eu vou estar enviando direto para a secretária ou para a Ana Paula, tá, para buscar a resposta para você. Boa tarde, Márcia. Quero mandar um feliz aniversário para o meu pai, Anclo José. Que Deus te dê muita saúde, paz, alegria e que essa data se repita por muitos e muitos anos. Parabéns pelos seus 78 anos de vida, pai. Te amo muito. Quem manda é sua filha Ana Paula e seu neto Vitor Hugo. Parabéns para o senhor, seu Anclo José. Felicidades. Gostaria de parabenizar os secretários e professores da Escola Isabel Campos. Que legal. Foram super gentis comigo e minha filha. Tenho certeza que os alunos terão pessoas boas cuidando-os e dando boa educação para eles durante o ano letivo. Que legal, muito bom quando a gente vê elogios assim. Eu fico feliz. Márcia, eu assisto todos os dias e hoje estou assistindo. Eu quero que você coloque o meu nome lá no sorteio. Meu nome é Lúcida. Não, tá, ok, Lúcida. Obrigada pelo carinho. Tá, faço aniversário nesse mês e queria ganhar. Meu nome é Roniele. Roniele, obrigada pelo carinho da audiência. E vamos torcer que você seja uma das ganhadoras, tá? Mais vídeo chegando, obrigada pelo carinho da audiência. Nós vamos para o intervalo comercial e já voltamos para o último bloco do nosso programa. Valeu a sua audiência, o seu carinho, a sua parceria. Atenção, promoção da semana na Lopes Materiais para Construção. Porta Teca R$ 279,90. Argamassa AC1 Interior R$ 13,90. Argamassa AC2 Exterior R$ 28,90. Massa PVA Caixa 20 kg R$ 32,90. Telha 244 por 1,10 6mm R$ 78,90. A Lopes conta com uma linha de financiamento pelo Sicredi com juros a partir de R$ 1,49 ao mês. Conta ainda com as parcerias Banco do Brasil, CDC,
Caixa Econômica Federal, Construcarne, Bradesco, João de Barro. E ainda atende em até 7 vezes sem juros no cartão de crédito. Além dos financiamentos Losango e Credipar. Dia 6, o MTCAP vai sortear um Fiat Toro 0 km no terceiro prêmio. É um Fiat Toro e ele pode ser seu por apenas R$15. Só R$15. Compre agora o MTCAP e ajude a APAE Brasil. Tem um Fiat Toro esperando por você no terceiro prêmio. Ainda tem 10 mil no primeiro, 10 mil no segundo e 30 mil em prêmios nos giros. No terceiro prêmio tem um Fiat Toro 0 km. MTCAP e APAE Brasil. Só R$15. Compre já o seu. Aqui na Papelaria Papel Picado temos ótimas formas de pagamentos. Ótimos descontos à vista e parcelamos até 10 vezes para você. Estamos esperando por vocês na Papelaria Papel Picado, com a volta às aulas. E também temos xerox, impressões, muitas variedades esperando por vocês. Volta às aulas na Papelaria Papel Picado. Desejamos a todos os alunos um excelente ano letivo. Rodrigo Climatização. Consertos em ar-condicionado, limpeza, manutenção e peças em geral. Somos autorizados nas marcas Eugene e Springer. Temos uma equipe técnica qualificada para melhor lhe atender. Fazemos manutenção em micro-ondas, serviços rápidos e com garantia. Faça seu orçamento conosco. É só ligar 3223-4944 ou 99997922. Estamos localizados na Rua Tapagem, número 416, Centro. Faltando 20 minutos para as 13 horas, 20 minutos para 1 da tarde desta terça-feira, 1º de março de 2022. Como prometemos no bloco anterior, calendário de restituição do imposto de renda. O governo federal já divulgou o calendário de restituição do imposto de renda. Presta atenção aí nas datas. Primeiro lote, 31 de maio de 2022. Segundo lote, 30 de junho de 2022. Terceiro lote, 30 de julho de 2022. Quarto lote, 31 de agosto de 2022. E o quinto lote, 30 de setembro de 2022. A restituição poderá ser feita via Pix ou com o interessado escolhendo a modalidade durante a declaração. Tá? Toda a informação para você e a gente vai estar sempre falando sobre esse assunto para que você não esqueça. Carinho muito especial para você que está comigo até agora, né? Olha só, a gente acompanhando aqui muita gente, olha que legal. A gente fica muito feliz com isso, né? Porque hoje feriado, a gente ainda comentou assim, será que as pessoas estão acompanhando? Será que não? Mas é muito bom ver. Tem uma que mandou oi, tá? Estou esperando o resto da mensagem. Aqui é Valdomiro. Valdomiro, obrigada pela audiência, valeu o carinho da audiência. Você que quer concorrer aí às cartelas lá do show de prêmios da festa, lá da Cidade Nova, no próximo sábado, manda o bairro e o seu nome completo, tá? Senão não vai valer, porque aí como que a gente vai saber quem é você, de onde você vem? A gente gosta de saber de qual bairro você assiste a gente. Boa tarde, Márcio. Estamos ligados no SBT Cáceres, aqui no bairro Vila Irene. Avelina dos Santos, João Batista e Luciano. Muito obrigada. Eu que agradeço a audiência. Eu quero participar do sorteio da cartela. Sou super fã do programa e quero dar de presente para minha avó. Domingo é o aniversário dela. É a Iordana Carla. Olha só, Iordana. Aqui nós temos a Jordana, né? Aqui é Iordana Carla. Obrigada pelo carinho. A Rosiane Lopes também fez aniversário no último sábado. Parabéns atrasados, mas parabéns. E ela quer ganhar a cartela. Também a Ana Caroline Pereira de Oliveira. Obrigada pela audiência. Já tá, vai concorrer, tá? Thaísa da Silva Garcia, do bairro Nova Era, também. Já mandou vídeo também, falando da porque gosta do SBT Cáceres. O quanto você gosta. Um alô para Adriana. A Adriana é aquela moça que teve neném lá no Hospital São Luís, mandou o vídeo da criança para a gente, inclusive, obrigada pelo carinho seu e do seu esposo, sempre acompanhando a gente. Sou do bairro Residencial Universitário, me chamo Érica Silva. Érica, obrigada pela audiência, também a professora Mônica aí no Universitário. Nália Francisca também participando, obrigada pelo carinho. Rosa do Guanabara, a dona Ana está parabenizando o seu genro Nhonho, que está completando 78 anos hoje. Desejo tudo de bom e muitos anos de vida. Parabéns para você, Nhonho. Ele é genro da dona Ana.
Quem manda um alô para a gente é a Rosa do Guanabara. Obrigada, Rosa, pelo carinho da audiência. Vamos para a previsão do tempo agora. Hoje diferente, tá? Porque hoje não tem o Maicon aqui no estúdio para jogar na tela para a gente. Então, tem que dar um tempinho. Eu venho aqui, procuro, mas a gente consegue, sabe? Porque a gente faz aqui tudo com muito carinho para você, com muito amor, porque você é o melhor telespectador do mundo, como a gente sempre fala. E o nosso Whats não para. Eu já disse aqui no começo, né, que o IMET emitiu alerta de chuva forte, alerta laranja, para Mato Grosso e mais alguns estados. Mato Grosso está na lista, então, para esse mês de março, com chuvas bem fortes. Vamos para hoje à tarde. Teremos muitas nuvens com pancadas de chuvas e de chuva e trovoadas. À noite também muitas nuvens com pancadas de chuva isoladas. Hoje a temperatura máxima pode chegar aos 34 graus. A mínima fica em torno dos 24, né? À noite deve cair mais um pouquinho também, né? De manhã estava 24, à noite deve voltar para 24. Para amanhã, dia 2 de março, amanhã, quarta-feira, a mínima deve ficar em torno dos 23 graus, a máxima deve chegar, pode chegar aos 35, umidade máxima 100%, mínima 50%. Para você, amanhã já vai trabalhar, né? Passou o ponto facultativo aí. Muitas nuvens com possibilidade de chuva isolada no período da manhã. O que a gente entende aí é que vai continuar o tempo bastante chuvoso, né? Agora, a mensagem é para você que quer dar um trato no visual, quer ficar mais bonita, começar o mês de março, aí, mês internacional da mulher, dando um up no visual, então já sabe onde, né? Lá no Salão Mais Você, a sua beleza por completa. Salão Mais Você, a sua beleza por completa. Fica lá na Cavalhada, Rua Sepultuba, aquela rua bem lateral ao antigo Hospital Santa Lúcia, que todo mundo conhece como referência. Lá você faz pé, mão, corta cabelo, faz luzes, faz hidratação nos cabelos, faz um tratamento para o seu cabelo não cair mais, para o seu cabelo crescer, ficar sedoso, brilhante. Então, tudo você tem lá para ficar muito mais bonita. Salão, mas você já sabe, a sua beleza por completa. Para marcar hora, tem o WhatsApp 999147396. Quem está em contato com a gente é a Flávia Pereira dos Santos. Obrigada pelo carinho, Flávia. Também lá do bairro São Luís, deixa eu ver, fechou aqui, vamos lá, bairro São Luís, tem gente acompanhando a gente lá na Avenida São Luís, ó, José Léo Vitor, obrigada pelo carinho da audiência de vocês. Manda um alô para a dona Suzelei, que está de aniversário hoje. Quem está mandando é Juninho, Edna e Manu. Um carinho muito especial para minha tia Maria, para a Celine, para o Chico também, para o Alinho, tá? Protocolo, ela mandou o protocolo para que a gente encaminhe. Obrigada pela audiência. Quero participar do sorteio. O Wallace, Rian, Justiniano, Nova Era, olô para todos vocês aí do Nova Era. Quem está me ligando, não posso atender agora, tá? A gente está no ar. Maria Jacinta da Silva também assiste todos os dias o SPT Cáceres. Ela mora no Parque Nova Era. Que bom. A gente fica muito feliz com isso. Estou ligada, que Deus te abençoe. TT, ô dona TT, obrigada pelo carinho, a senhora sabe que é uma pessoa muito especial, tá? Tá participando aqui, quem que mandou a interrogação? Clara Ribeiro, da Tancredo Neves, obrigada Clara Ribeiro. Quero mandar um alô para minha amiga Benedita também, sempre acompanhando a gente. Quero participar do sorteio, Everaldo, bairro Bem Viver, pessoal aí do Bem Viver, obrigada pela audiência. Por falar em Bem Viver, lembrei lá do acampamento Renascer, que as pessoas não perdem a gente todos os dias lá. Assistindo. Quero participar do sorteio. Edna da Silva também mandou um vídeo aqui para o programa. E a gente vai levar o seu vídeo ao ar amanhã, tá? Benedito Erival Eggs da Silva, Jardim Celeste. E continua ligando. Bom, daqui a pouco mais mensagens para você. A gente já está terminando também, né? Também. Hoje é ponto facultativo para você que está em casa. Aproveita esse dia, descansa, toma cuidado. Não se aglomere, se sair, use máscara corretamente, porque graças a Deus a Covid deu uma trégua. Os casos diminuíram no estado, porque esses dias já estava, a situação estava bem preocupante novamente, né? Mas graças a Deus as pessoas entenderam, tá? Quanto a você que já me mandou várias mensagens com o mesmo tema, ah, porque shows a gente não vai criticar, são iniciativas privadas, a gente não tem nada com isso, também não vamos estar dando aqui merchan de graça, né? Falando o nome de show que vem, que não vem, que deve vir.
Isso aí é com o poder público, se está liberado, está liberado. A gente não tem poder para dizer vai liberar, não vai liberar. Tá? O que a gente faz aqui é intermediar a sua reivindicação, buscar solução para os seus problemas. Márcia, acompanho você todos os dias. Moro no Residencial Universitário 2. Elisete de Brito, parabéns pelo excelente trabalho. Eu que agradeço, Elisete. Obrigada pelo carinho. A Fiama, no Jardim Guanabara, para participar do sorteio, nome, sobrenome e o bairro, tá? Todos do bairro Renascer, também a Núbia Aparecida Braga, estão acompanhando a gente lá. Gabriele, Neguinha, Clara e todos aí no Residencial Walter Fidelis, todos os dias acompanhando. Cleia Ribeiro, na Tancredo Neves, já falei mais uma vez, mandou mais uma mensagem. Parabéns pelo trabalho, Deus abençoe sempre, obrigada pelo carinho, não mandou o nome ainda. Márcia Pache, manda um alô para minha tia Letícia, meu tio Admilson e minha tia Andréia, aqui no bairro Santo Antônio. Quem assina é a Flávia, eles não perdem nenhum programa. Tem algumas mensagens, vou tentar ler todas, tá, Maicon? A gente ainda tem um tempinho, né? Vou tentar ler tudo que está chegando aqui, porque é muita mensagem para feriado, a gente fica feliz com isso, né? Quero parabenizar minha sobrinha Sofia, fazendo um aninho hoje. Não temos como colocar a Sofia na tela, mas ela é linda demais. Parabéns para você, Sofia. Um beijo para você que participa conosco aqui, mandando parabéns para a Sofia. Luquinhas, do bairro Nova Era. Luquinhas, obrigada pela audiência. Lucas Miller, da Silva Garcia, também. Márcia, sou Paulo Ricardo Leite de Souza. Eu faço aniversário dia 13 de março, faz 9 anos, que legal. Também um alô para o Natan, para o Luiz Marino, para toda a sua família acompanhando. Também a Fiama mandou de novo uma mensagem, manda nome completo. Vitória de Castro Dourado, do bairro DNR. Vitória, obrigada pela audiência. Tem gente mandando áudio, não tem como ouvir agora, tá? A Jucleide Aparecida Correia, lá do bairro Grande Paraíso, a mamãe das gêmeas. Obrigada pelo carinho, Jucleide. Você que manda áudio, depois escreve para a gente, tá? Sou a Jucilene, moro no Nova Era. Obrigada pela audiência. Bom, estamos terminando o nosso SBT Cáceres de hoje, agradecendo o carinho da sua participação, a sua audiência, você que nos recebe todos os dias, de segunda a sexta, na sua casa. Obrigada por permitir que adentremos o seu lar, que levemos a informação até você. É o seu carinho que nos mantém aqui, quase um ano no ar. Esqueci da Nicolinha, Márcia, que te ama muito. Ai, que linda, Nicolinha, todos os dias está lá na frente da TV. Nicolinha, um beijo para você, meu amor, tá? Faz um vídeo e manda aqui para a tia Márcia, tá? Mari Aparecida, também da Vila Mariana, na minha Vila Mariana, a Marlene. E a minha amiga Benedita, viu? Ela ouviu o alô, tá mandando um oi pra gente aqui. Marta de Artusa também, obrigada pelo carinho. E mais uma vez reforçando, grava o seu vídeo com o celular na horizontal e diz por que você gosta do SBT Cáceres, por que que você acompanha a gente todos os dias, manda pra gente, seu vídeo vai receber um número e você vai estar concorrendo a prêmios, presentes que a gente vai dar para você no mês de aniversário do nosso programa. Parece que foi ontem, né? Mas dia 15 já, a gente já completa aí um ano no ar e um ano de muita audiência. A gente fica muito feliz com isso e somos só gratidão. Uma forma de agradecer te dando presentes. Não temos como presentear todo mundo, mas a gente vai fazer um sorteio no computador, bem coisa muito clara para você, para que não fique dúvidas de que a gente está fazendo um sorteio às claras, bem transparente, para que você seja presenteado. Obrigada pelo carinho neste ponto facultativo de carnaval, hoje dia 1º de março, a gente volta amanhã, se Deus assim permitir. Tenham todos uma ótima tarde, fiquem com Deus, cuidem-se, até amanhã.